muita gente hoje chama esta festa litúrgica que a igreja celebra de Nossa Senhora das Candeias. Candeia é como luz, como vela, como lamparina. E a igreja hoje em dia prefere chamar essa festa de Apresentação do Senhor. Nós vamos ver depois por que que ganhou esse nome popular de Nossa Senhora das Candeias. Já o menino Jesus já estava com 40 dias de nascido, e então os pais levam Jesus ao templo para apresentá-lo ao Senhor. Era uma norma que toda criança do sexo masculino devia ser apresentado ao Senhor, e se fosse o primogênito, ele devia ser resgatado, porque por direito ele pertencia a Deus. E o resgate era feito mediante um sacrifício. Os que eram mais abastados davam carneiros, ovelhas. Os menos abastados davam, então, um casal de pombos. E Maria e José levaram o casal de pombos, exatamente, por causa da sua situação econômica. E quando o velho Simeão viu Nossa Senhora com o menino Jesus, disse: agora, Senhor, pode deixar teu servo ir em paz, porque os meus olhos viram a salvação que preparaste diante de todas as nações, luz para iluminar as nações e glória do meu povo de Israel. Luz para iluminar as nações. Quer dizer, ele olhou em Jesus a luz prometida por Deus para iluminar o mundo, tirar as trevas da humanidade. De sorte que aí nós encontramos a origem do nome Nossa Senhora das Candeias. Maria levava o menino Jesus nos braços. Ele próprio era a luz. Ele próprio era essa candeia, como o nome popular. Então, o próprio Cristo dá nome a essa festa, porque ele é a luz verdadeira que ilumina todo homem. A apresentação do Senhor no templo ainda comporta um outro fator. Quando o velho Simeão acaba de dizer essas palavras tão honrosas a respeito de Jesus, diz a Maria: e tu, uma espada de dor vai atravessar a tua alma, para que sejam manifestos os pensamentos de muitos corações. Então ele já fala da dor que Maria vai sentir quando Cristo se revelar por completo, que será no momento da sua cruz e ressurreição. Ela, ao pé da cruz, vai participar intimamente com seu filho da dor em que ele, como que em dores de parto, vai gerando a nova humanidade. Nós que temos na Arquidiocese Teresina Nossa Senhora das Dores como padroeira, bem entendemos essa espada de dor. Deus quis que ela se associasse ao seu filho na obra da redenção e participasse das suas alegrias e dores, também na gestação dessa nova humanidade redimida por Jesus. Que na apresentação do menino Jesus ao templo, nós hoje nos apresentemos com nossas lâmpadas acesas. Nos apresentemos como homens e mulheres de luz, que não queremos que se apague em nós a fé, mas que ela, a fé do batismo, fique viva para que ela ilumine o nosso caminho e seja também a força que nos ajude a viver a cada dia a nossa fé.